É simples, gente. Nós não existimos num mundo paralelo. Não existimos. Ninguém aqui existe. Nada do que funciona, funciona sem compromisso, participação de todos os tipos e ajuda financeira. Então, não adianta, por exemplo, você vir aqui, achar gostoso, legal, isto e aquilo. E a gente fica num desespero desnecessário, porque é patético. A gente está em Brasília. A renda per capita aqui não é ruim. Não tem faltado aqui no plano piloto, para a maioria das pessoas, recursos para tudo que é viagem, tudo que é carro mudado, tudo que é... Encontro vocês por aí, eu sei. E não estou... pensando em nada diferente do que ser minimamente comprometido. Aí tem um monte de coisas que a gente não faz, porque não tem recurso. Ou paga-se o auditório e socorre-se o básico. E olhe que com dificuldades, e tudo desnecessário. Se alguém não dá porque não tem informação, aqui nós não somos... nenhum grupo religioso que bota ali na porta o nome dos contribuintes para eles se exaltarem como fariseus perversos, e ninguém fica cobrando de ninguém coisa alguma. Agora, não é porque houve abolição dos escravos que os escravos resolveram se tornar pilhadores. Vocês vinham de igrejas e religiões opressivas. Quanta gente aqui já morreu de culpa porque não deu o dízimo? Levanta a mão, por favor. Ficou com muita culpa, angustiada, em crise com Deus. É um número bem expressivo. E os outros não frequentaram a igreja, né? Porque quem frequentou a igreja, eu sei como é que eu recebi vocês aqui há 14 anos atrás. Sei quais eram as neuroses, angústias, culpas, desesperos, quase tudo passava por aí. Estou sob maldição. Ficaram livres disso tudo. Aprenderam que não é assim e, ao mesmo tempo, se tornaram indiferentes, ávaros, patéticos. Patéticos. É patético, deixa eu dizer, 10 pessoas sustentam o caminho da graça aqui, porque aquele gasofilácio que devia até estar aqui hoje, os dois, foi uma decisão que tomamos hoje de manhã de botá-los aqui na frente, pode trazer, se alguém puder ajudar, 2 homens fortes, eu agradeço a colaboração. Então, aquele gasofilácio, vocês ficam pensando que arrecada o quê? Dá um chute aqui. Um domingo desse aqui à noite. Dê um chute. Quanto é que vocês acham que vocês põem aqui dentro disso? Dessa caixa que devia ser preta. E não branca. Quanto é que vocês acham? Hã? Ah, quem dera, desse 1.000. Olha, no dia que o Kleber Lucas estava aqui, foi um dos dias mais cheios aqui no teatro, foram R$174. Tem uma médiazinha aqui de 380, 400. Olha, me avisem que eu ponho sozinho aí, desculpa. O que não pode são 10 pessoas, mais ou menos, sustentarem isso aqui. Porque todo mundo vem aqui e acha que entrou numa bolha. Vocês querem o quê? Mentira? Dizer que vocês estão amaldiçoados? Que o gafanhoto migrador vai perseguir vocês? Que nada do que vocês fizerem vai dar certo? É isso que vocês querem? Não. Então, chamem um vendilhão para vir aqui. Vocês estão num lugar sério? Tornem-se sérios. Minimamente sérios. Porque é ridículo.
Hoje eu chamei a moçada lá para dizer, olha, o pessoal tem que decidir o que eles querem, porque eu tenho mais o que fazer, e eu estou com autoridade total para lhes falar isso, em qualquer que fosse a circunstância, mas especialmente nessa, que eu não recebo nada de vocês. Nada. Eu sou voluntário aqui, eu gasto dinheiro todo mês para isso aqui não parar. Então, desculpa, mas deu. Então, não é nada além do acorde e veja que você está no mundo real. E ajude segundo as suas possibilidades. Ninguém diz mais do que isso, porque seria entrar numa dimensão de privacidade que tem a ver com você, com as suas possibilidades, com o seu entendimento, com o seu compromisso, com o significado que você atribui ao que acontece aqui e fora daqui, e na VMVTV e no mundo inteiro. Então, daqui para frente, pense, ore e diga, o que que eu vou firmar de compromisso mensal para ajudar as coisas a não serem patéticas como elas têm sido? Ridículas. E isso vai destruindo o caráter do grupo. Isso vai gerando uma comunidade que não é comunidade, que é amorfa, insensível e ávara. Vão ficando laodicenses, lá de Apocalipse, daquele tipo que diz, eu não preciso de nada, sou rico e abastado e não preciso de coisa alguma, mas tu não sabes é que tu és cego, pobre, miserável, infeliz e nu. Então, por favor, vamos parar com isso. E hoje nós combinamos que daqui para frente, não só desde cedo nós vamos ter todo esse aconchego disponível em oração e aconselhamento aqui, mas também no meio dessa reunião, durante os louvores, as pessoas vão levantar e trazer as suas ofertas ao gasofilácio de maneira pensada, orada, você decide, vem, de preferência, se prepare, se você faz todo domingo, é uma vez no mês, ou seja lá como for, ou se você deposita na conta, que também não tem nenhum problema. Aliás, é essa continha que tem nos salvado, porque o gasofilácio é pura tristeza. Aí esses 10, mais ou menos, às vezes 8, vão lá um, outro, e é o que segura a onda. Não é ridículo que 8 pessoas, está parecendo o planeta Terra mesmo, né? Tem 8 pessoas detêm metade do dinheiro dos pobres da Terra. É ridículo. E não é porque vocês sejam pobres. Tão de brincadeira. Eu estou pagando uma viagem para a Somália, para quem levantar aqui e disser que está pobre. Não vou nem pedir ajuda, vou fazer um esforço e te mandar para lá. Para ver se você se cura. Vamos louvar de todo o coração. É o Senhor, digno de todos nós, na cidade do nosso Deus, do Santo Monte, com toda alegria, alegria de toda a terra. Grande é o Senhor, temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos, queremos o teu nome e agradecer. Só te agradecer-te por tua obra em nossas vidas.
É o Senhor, indigno de louvor. Com toda a força, com todo o coração. De toda a terra, grande é o Senhor que nós temos a vitória. Ele nos ajuda. Diante dele nos prostramos, queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor. Tu és Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos o teu nome engrandecer e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor. Pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Queremos com todo o coração e agradecer-te por tua obra em nossas vidas. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Por favor, aquece, aquece, acende o braseiro da tua alegria, da tua força e da certeza de que nós temos uma só vida neste mundo e temos a vida eterna. Por isso, o viver aqui deve ser Cristo, porque o partir daqui é lucro em Cristo. Assenta essa certeza e põe o nosso coração ancorado na eternidade para que nós não percamos o foco e o sentido de quem nós somos neste mundo.
É o que eu te imploro por mim e por todos nós, em nome de Jesus. Podem se assentar. Olha aqui, gente. É impressionante como a gente pode mudar tão dramaticamente que chega a um ponto que a gente não consiga se reconhecer. Você já teve essa experiência de ter se alterado tão profundamente que chegou uma hora e você não se reconheceu mais? Eu já tive. E já tive adulto. Já tive no caminho. Já tive andando com Jesus. Porque quando isso acontece antes de você ter consciência do Evangelho, consciência de Deus para você, e antes de você ter raízes, ter vínculos, tomar decisões profundas e radicais baseadas no Evangelho, antes disso parece que não conta, porque a gente estava apenas sob a influência do meio. E o meio, indubitavelmente, tem um poder extraordinário de transformação. Os clichês dos nossos pais e avós continuam a ser absolutamente verdadeiros. Dizem-me com quem andas e eu te direi com és, quem és, é quase 100% verdadeiro, quase. Com algumas exceções, quando quem anda com você está sob a sua influência, porque você não está andando com eles. Mas são raros os que são assim. A maioria não consegue conviver um tempo com um grupo muito diferente sem fazer assimilações camaleônicas que mudam não só trejeitos e modos e exterioridades, depois de um tempo alteram o caráter. O olhar político, a interpretação da vida. O cara continua a dizer que é quem ele era, que vai aos lugares que ia, que tem os amigos que tinha, mas não notou que foi profundamente alterado pelo meio. Entenda meio também como namorado, namorada, amigos, relacionamentos, quase casamentos... Essas coisas todas que nos alteram barbaramente. Certas mulheres saem de certos casamentos irreconhecíveis. Certos homens são mudados durante o relacionamento com certas mulheres que depois nem a mãe o discerne mais. Nem ele há aqueles a quem antes ele disse amar, porque já não os ama. Mas isso ainda se trata de um fenômeno exterior. São as influências da estrada no caminhante, no viajante. Eu, no entanto, quero falar com você não apenas sobre isto, que é óbvio, e quem não preste atenção na influência dessa obviedade que nasce da influência dos grupos e dos vínculos e dos relacionamentos na vida da gente, é um tolo. E será dramaticamente alterado, sem se perceber, e na maioria das vezes, em relação a coisas tão ridículas, que o que acontece no fim de tudo é que a pessoa se torna infinitamente mais ridícula do que consegue perceber. Mas não é disso que eu estou falando, não. Eu estou assumindo que isso é patético demais para você não ter entendido ainda. Espero que sim. Eu quero falar de como você pode ser alterado para o bem ou para o mal no caminho de Jesus. Aí você já diz, ué,
pode acontecer esse negócio? Olha o que aconteceu com o acidente da Terra. Não foi Maomé quem nos influenciou assim, só um pouquinho. Porque o cristianismo também fez assimilações e sincretismos islâmicos do século VII da nossa era para cá, muito mais do que a gente pode imaginar. Assim como o catolicismo fez sincretismo dos cultos à Mitra, aos deuses e deusas egípcias, ao panteão greco-romano todo, assimilou. Mas, até mesmo aqueles que supostamente tinham entendido alguma coisa, observe a continuidade do processo histórico deles. Pense em Calvino e agora imagine os calvinistas. O negócio inicialmente era bom, mas o que decorreu dali ficou muito confuso. Você pensa em John Wesley e depois vê o que aconteceu com os metodistas. Mudaram tanto. Se a gente fosse sair pegando vertentes dessa natureza e mostrando as alterações, ia ficar longo e cansativo, portanto, desnecessário. Mas olha o cristianismo e o que ele fez no ocidente da Terra. Você já ouviu falar de algum grande psicólogo chinês? Já? Que não tem um clinique no ocidente, que não esteja radicado nos Estados Unidos, na Inglaterra ou na Europa, já desde a terceira geração, que só tem aquele nome Xing-Yong-Mam-Pang-Pang, mas é inglês. Você já ouviu um de Pequim, que ganhou um prêmio de psicologia. De qualquer linha psicológica ou psicanalítica, você não viu. Porque eles não lidam com essa categoria lá, eles não sofrem das mesmas angústias de alma que nós ocidentais sofremos. A concepção deles de sexo é totalmente diferente da nossa, da vida, da morte, de dor, de angústia, de causa de angústia, totalmente diferente. As soluções de natureza terapêutica existem lá, mas não com os nossos instrumentos nem com as nossas nomenclaturas. Por quê? Porque a psicologia é uma medicina para doença cristã, judaico-cristã. Quem é o pai da psicologia mais primitiva do Ocidente? Com essa nomenclatura atrelada à presunção científica. É Freud, judeu. Castra, não castra, corta o pinto, não corta, faz a circuncidão. É uma angústia danada. É o Édipo e a mãe. É o judeu e a mãe dele. Que é um negócio danado, violento de forte. São filhos de Sara, Ismael brigando e a mãe defendendo o Isaquinho. O pai quer matar o filho, ele se salva. Se salva na mãe, na mulher. Era natural que o complexo de Édipo nascesse na mente de Freud. E Jung? Protestante, protestante, protestante. Para lidar com um passo além da angústia judaica é a neurose sexual protestante, radical, culposa. E todos os que dali advieram, e todos os anos tem escolas novas
querendo se implantar, nascem e existem a partir da função da nossa culpa ocidental. São profissões que se alimentam da culpa humana, da angústia humana, da neurose humana. Olha o crescimento religioso no ocidente da terra ou entre as religiões do livro, no caso o islamismo, no mundo árabe. Crescimento avassalador desses dois grupos. Agora o islâmico crescendo mais fortemente do que o cristão. Mas são os expoentes do crescimento, do anúncio, da invasão de catequese pela terra. Agora, observe o que esses grupos vêm realizando na sociedade humana, as transferências de loucura. Você acha que no Japão haveria uma exposição num museu de arte contemporânea, um cara deitado pelado? Que é a coisa mais normal do mundo, né, gente? É um homem nu. Mas deitado pelado. Para o pessoal tocar no corpo do cara, pelado. Aí vem a mãe e a filhinha, vamos pegar. Aí você vê a garotinha tocando assim nele, ó. Assim, parecia que era uma menina que chegou de Júpiter, com medo de tocar num alienígena terráqueo, sim. Tudo patético, patético do tema à relação. Isso é coisa de cristão neurótico, é arte cristã, que não é feita em nome da consagração a Deus, é arte feita por causa do trauma. E quem vai visitar é também traumatizado. E quem discute o assunto é doido. É maluco. Aí um vai dar a ceia no Teatro Santander e coloca vagina na Eucaristia. Para quê? Está com vontade de comer uma, vai lá, meu amigo, mas deixa o pão em paz. É muita maluquice que só dá em crente, só dá em cristão, entendeu? É doença de cristianismo, de maluco, neurótico cristão. No Japão eles fazem araquiri por outras coisas, não por essas. E entre os índios isso não existe. Sob hipótese alguma. É doença nossa. É doença de crente, é doença do cristianismo. É doença em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É doença de quem pensa que caminha com Cristo e só absorve doenças produzidas pelo cristianismo, que de Cristo não tem nada, de evangelho coisa alguma. E a gente absorve tudo isso como palavra de Deus, vontade de Deus, doutrina de Deus, centro da vontade de Deus, revelação de Deus, profecia de Deus. Meu Deus, é muita insanidade. Agora, eu disse que a gente se altera frequentemente sem saber na própria experiência do ouvir o evangelho sem decidir o que fazer com o evangelho. Que foi o que aconteceu no ocidente da terra. Houve muitas gerações que ouviram o evangelho, mas não souberam o que fazer com o evangelho. E praticamente quase todos ficaram doentes de evangelho mal interpretado, mal aplicado na vida, no coração. O exemplo que eu quero dar para você, para ver se você se pontua, se enxerga e se você
define um determinado cronograma de desvio no seu ser. Uma trajetória de desvio que começou no que você chamou de meu encontro com Jesus. Você já imaginou que o seu encontro com Jesus possa hoje ter deixado você num lugar totalmente antagônico ao que seria o caminhar com Jesus? E você faz parte disso tudo, você só não tem é parte no que seja verdade. O exemplo é esse de hoje da ceia, que do ano passado para cá eu devo ter mencionado durante a ceia umas 6 ou 7 vezes. Judas Iscariotes. Você já deu uma atenção carinhosa, Judas? Quem é que você pensa com carinho quando você pensa nesses que andaram com Jesus? Quem são seus prediletos? Pode falar alto. João, campeão de audiência. João, bota a cabecinha no peito de Jesus, depois cuida de Maria. É meio estovado, boné, mas bom garoto. Se quebrantava fácil. Bom menino. João é campeão de audiência. Vocês vejam que no meio aqui de vocês, se nós fôssemos religiosos, a pedra não seria Pedro, a pedra seria João. Segundo lugar, quem vem? Pedro, Pedrão das Candangas. Olha lá, você é o bicho falastrão, chega com um coração enorme, mas um caráter que vacila. E, enfim, deixa para lá. Bom, irmão. Aí depois disso, Tiago já vem a reboque de João, não é? Pedro, Tiago e João. E o barquinho. Depois disso, os outros todos ficam meio anônimos, vocês já perceberam? Exceto Judas, que tem um dia consagrado a ele, numa sexta-feira, que o pessoal desce o cacete. Faz uma terapia de projeção transferente. Pai, desce o pau e queima o bicho. É uma relação primitiva, tribal, de destruir o totem que virou tabu. Bem freudiana a leitura pode ser, totem e tabu. Pois bem, Judas é esse indivíduo que ninguém olha para ele com carinho. Né? Ele teve mãe, sabia? Teve mãe, teve pai. E Jesus ou era um cínico miserável, de tão cínico que a gente deveria abominá-lo e nunca mais nos reunirmos em nome dele, ou, não sendo cínico, nem um cretino, nem um manipulador de almas, mas sendo sincero, como sincero é Deus, Jesus gostou do cara. Jesus o chamou. Tem gente que já pensa assim, chamou para ser o filho da perdição. Ou aqui, seu sanavabete. Chega aqui que você vai ter utilidade no dia em que forem me ferrar, você vai fazer a obra. É. Chamado de Donald Trump. Come to me, you son of a bitch. Jesus gostou desse cara. Tudo que a gente lê de mal sobre ele, interessante. Só passaram a falar depois. Depois que ele se enforcou, essa coisa toda, foi que vieram as interpretações. Porque antes, nada, ele era um cara respeitadíssimo, andava com a bolsa,
Era ele que recebia ofertas. Normalmente você não escolhe o ladrão do grupo para ser o tesoureiro, né? Não. Você escolhe um sujeito capaz, hábil, honesto, de caráter, minucioso, que preste contas, que tenha tudo na mão, de tal modo que você tenha segurança de que o que estão dando não está vazando de maneira gidelesca em 51 malas. Não, você faz o possível para ver que esteja tudo certo. E ele foi escolhido, diz aqui o apóstolo João, lá no episódio de João capítulo 12, depois que a mulher derramou aquela mirra e todo mundo achou que era um desperdício, Judas fez uma reflexão de natureza econômica. Senhor, ao invés dela jogar esse negócio todo aqui e perder, não era melhor ela doar para a gente? Para a gente vender, apurar um dinheiro e doar aos pobres, a lógica imediata estava correta. A motivação é que não estava. Mas a cronologia, a sequência da propositura estava toda certa. Jesus dialogava tanto com ele que quando Jesus o chamou do dia da ceia e falou alguma coisa no ouvido dele, todo mundo imaginou que era a seguinte instrução: vai, pega o dinheiro e distribui entre os pobres. É o que João diz. Quando Jesus falou com ele, o que a gente pensou é que ele tinha dado uma instrução para Judas levantar dali naquela mesma hora, deixar o banquete para trás, a ceia, e atender pobres. Imagina só. Era o que eles pensavam. Por quê? Porque ele tinha cara de tudo, menos de canalha, ladrão. Jamais. Judas é um mistério. Como esse cara se alterou ou não se alterou? Ou foi essa capacidade divina de Deus em Cristo de tratar o filho da perdição como um filho muito amado, embora o filho da perdição esteja o tempo todo tramando o mal? Ou esse filho da perdição se fez filho da perdição, apesar de ter sido chamado, porque no coração dele havia originalmente elementos bons? É possível que esse cara tenha se corrompido naqueles 3 anos e meio? É possível que ver tudo que ele viu, perceber tudo que ele percebeu, seduziu a ele a partir de que perspectivas? Tem 4 prevalentes dentre as interpretações. A primeira é que ele fosse um sicário infiltrado no grupo de Jesus. Ele fosse um desses caras que tivesse reconhecido que aquilo ali tinha um potencial político, revolucionário, explosivo, como os sicários buscavam algo assim. Ele se fez discípulo, aderiu a tudo, para ver se de dentro ele manipulava a ocorrência a ponto de provocar essa necessidade, provocar essa revolução, usando Jesus de dentro para fora. Uma segunda alternativa, na qual alguns creem, é que ele olhou para Jesus, se fascinou por Jesus, mas no coração ele tinha uma estrutura tão fixa de ideal acerca de como seria o Messias, e o Messias dele teria que ser politicamente relevante. Qualquer coisa que fizesse tinha que ter o objetivo de expulsar os romanos de lá. Qualquer que fosse o poder que agrangeasse, tinha que ter esse objetivo libertário,
politicamente falando, e ele creu que Jesus estava agindo como agia no início, até que ele ganhasse grandeza e a partir da grandeza ele insuflasse as massas e a libertação chegasse. Ele e quase todo mundo que tinha clamor político em Israel tinha esse tipo de avidez messiânica. E que ele teria entrado por essa razão. E foi se decepcionando ao ver que o modo de Jesus tratar as pessoas do jeito que tratava não era uma estratégia midiática, era a coisa em si. Não era o primeiro nem o segundo passo para um outro objetivo, era o caminho mesmo. Isso teria decepcionado enormemente. A ponto de que, com o passar dos últimos meses, o coração dele foi se desencantando e abrindo espaços para tramas perversas, já agora dizendo, se ele mesmo não se propõe a isso, eu criarei uma circunstância na qual ele será forçado a fazer alguma coisa. E aí o processo é deflagrado. Uma terceira interpretação é aquela que ficou muito moderna ultimamente. É a preferida do Discovery, do History Channel, aqueles teólogos bobos lá de Claremont, onde eu estudei, lá na Califórnia. Aí, a maioria deles diz que houve, foi um acerto, um pacto de Jesus com Judas. Jesus chamou Judas e disse, ó, a gente tem que montar o cenário. Tal cenário, cumprir as profecias, criar o Cirque du Soleil aqui, e você é um protagonista quase principal, porque o principal sou eu. Você é meu coadjuvante e faz parte de um segredo que eu não compartilho com os outros, porque a gente precisa ter os outros 11 inocentes na parada. E o único que eu confio aqui é você. Então, o cara que foi adiante, preparou o burrinho, o jumento, foi Judas, que ninguém sabia. Foi o articulador, o diretor de produção. Trabalhou nos bastidores. Foi vendo, profecia, pô, tá faltando mais essa aqui. Então, vamos preparar. Inclusive a relação dele com as autoridades do templo. Quanto é que tu queres para trair? Aí ele teria utilizado a profecia que dizia, por 30 moedas de prata me venderam. Aí disse, 30 moedas, porque para cumprir a profecia, eu estou fazendo a minha parte. É aquele tipo quase cabalístico que está pensando que na hora que esotericamente ele fechar a mandala profética, pá, fechou a mandala profética e tá, o quinto elemento cai. Pá. E aí Deus é obrigado a agir sobrenaturalmente, porque está tudo amarrado. Tudo amarrado. Essa teoria nos últimos 10 anos ficou grande entre as pessoas. E tem a mais básica de todos, quer dizer, era um cabra safado, sem vergonha, que chegou lá para se aproveitar, se locupletou, quando viu que Jesus tinha deixado de dar lucro, resolveu vender por 30 moedas de prata. E foi só isso. Aí você certamente diz, e o que é que você pensa? Eu penso que cumpriu-se aquilo que Simeão disse ao pegar Jesus com
dias de nascido, no oitavo dia do seu nascimento, e disse: ó Deus, despede em paz o teu servo, porque os meus olhos viram a tua salvação. A seguir, virou-se a Maria, mãe de Jesus, e disse: eis que esse menino veio para ser objeto de contradição. Ele será para levantamento e para a ruína de muitos, pois eis que por ele manifestar-se-ão os segredos ocultos dos corações, porém uma espada traspassará a tua alma como mãe. Eu penso que o que se cumpriu foi isto, assim como o que eu disse no início, cumpre isto aí. Jesus, conhecer Jesus, ouvir Jesus, saber de Jesus, compreender a lógica dele, que faz sentido. Que só amor, misericórdia, perdão, justiça, verdade, viabilizam a existência, a própria criação. Qualquer outro projeto trabalha contra a vida, destrói as relações, acaba o mundo. Quem se aproxima de Jesus e ganha um mínimo dessa percepção, ou a abraça para exaltação e vida, ou fica sabendo dela para o seu dramático pioramento humano. Foi por isso que eu comecei falando da psicologia no Ocidente. Não foi possível o Ocidente da Terra, por mais truncada que tenha sido a mensagem do Evangelho, ter sido exposta a ela, não como pregação, mas até como penetração subliminar, subreptícia, pervadindo a cultura, o direito, as ciências, o estímulo ao saber, as doenças da alma, tudo isso. Ter contato com o que positivamente seria evangelho e com aquilo que negativamente foi feito em nome do evangelho, e não termos nos tornado todos Judas em potencial. A mais trágica admissão da qual a gente quer fugir é que nós somos potencialmente Judas, todos nós. Eu conheço pessoas que, quando encontraram Cristo mesmo, de verdade, se tornaram os seres humanos mais bonitos desse mundo. Como eu conheço alguns que se tornaram piores do que os piores bandidos com os quais eu já convivi, e olha que eu já convivi com um bocado. E eles são bispos. Não os piores bandidos, eu estou falando dos piores que os piores. São pastores, são sacerdotes, são padres, são cardeais, são monges, são diabos perversos. Vendem o evangelho por dinheiro, vendem tudo por dinheiro. O que nós temos hoje presente na chamada igreja evangélica no mundo, mais acentuadamente do que na igreja católica, é a determinação, é a vitória do espírito de Judas, que pegou o evangelho de Cristo e trocou por moedas de prata. Por quê? Eu me lembro do protagonista do maior de todos desses movimentos aqui no Brasil, me dizendo em maio de 1991, no gabinete dele em São Paulo: eu cansei
do Evangelho. Esse negócio de cruz, de sangue, de arrependimento, de perdão dos pecados, de quebrantamento, de humildade, nunca mais eu deixo passar perto da minha igreja. Isso faz mal. Eu aqui vou ensinar as pessoas a serem ambiciosas, gananciosas, gulosas, ávidas. Fábrica de Judas, de gente que por decepção, por tristeza, por paganismo, por alienação, por ignorância, por qualquer razão, chegaram num ponto de desilusão, ou de cansaço, ou de cinismo, ou de desinteresse, em que tanto faz. O que importa é o que eu posso auferir de maneira imediata daquilo que me seja disponível. Aí você diz, e por que você está falando isso nesse dia de ceia? Porque é um dia maravilhoso para cada um olhar para dentro do coração e ver como é que você chegou e no que você se tornou. Eu tenho convicção de que Jesus, quando disse, Judas, vem, ele não fez isso com uma lágrima nos olhos. Ele fez com aquele olhar bonito, cheio de brilho, fascinante, profundo, intenso, cortante, amigo, sincero, nos olhos dele. Vem. Vem. Agora, o que você faz, o que você decide, se isso aconteceu com Judas, foi porque o Cristo do Evangelho continuou no coração de Judas secundário, porque o Cristo prevalente era o Cristo da ideologia. Ele tinha uma preconcepção messiânica e o Jesus do Evangelho o decepcionou. Não atendia isto. Eu vejo hoje, nessa geração, desculpe, eu termino em 5 minutos e a gente ceia rápido, mas eu vejo nessa geração o mesmo fenômeno acontecendo. Tem muita gente aqui que canta para Jesus, faz umas orações de quebra, participa disso e aquilo, mas o coração só está, e a gente só tem falado das coisas que a gente tem falado, é porque o coração está distante mesmo dele. Foram mudando. Quando elas querem se sentir bem, elas se lembram de como um dia foram. Porque já não tem mais nada a ver com aquilo que hoje elas são. Mas quando Jesus disse, Judas, vem, ele o chamou para a vida e não para a forca. Tem um monte de calvinista doido pelo mundo, me ouvindo agora, dizendo, mas ele era o filho da perdição, já estava prescrito, Jesus mesmo diz, ai daquele por quem? Isso é em relação a Judas, em relação a mim, em relação a ti, a qualquer um que, em sabendo o que soube, vendo o que viu, decide trabalhar contra a vida, se torna filho da perdição. Olha, Judas foi ficando inocente perto desta geração. Eu conheço muito líder cristão que Judas vai se levantar no juízo e vai julgar o cara. Ele virou parte de um presépio de, onde tem uma pequena maldade chamada Judas, quando comparada com esse
com essa Samarco, com esse rio doce apodrecido do que nós derramamos todo dia na vida. Nós vamos distribuir o pão e o vinho. E você vai pensar em como você chegou e no que você se tornou. Porque Judas mudou. Zaqueu se converteu. Mas Judas foi mudando contra o Evangelho. O centurião romano se converteu. Mas Judas foi mudando contra o Evangelho. O gadareno doido se converteu, mas Judas foi enlouquecendo gradativamente contra o Evangelho. Olhe para trás, não ande para a forca, para a culpa que mata, para o remorso que abate. Em nome de Jesus, cante de volta, eu quero voltar ao primeiro amor. E olhe, lembra de Jesus dizendo? Jesus diz o seguinte, preste atenção, que é melhor nunca ter sido liberto sequer de forças espirituais malignas do que ser liberto e ficar vazio, não se fazer ocupar pelo mais valente, que é o Cristo libertador de Deus em nós. Jesus disse que esse estado de conhecer, provar e ficar oco atrai coisas 7 vezes piores para a vida. É Pedro quem diz, melhor lhes fora não terem conhecido o Evangelho. Melhor lhes fora. Porque esse evangelho que catapulta a gente para a vida eterna é o mesmo que, sendo tratado com a vontade da manipulação e do uso dele, nos endiabra, nos faz mudar contra o Senhor da vida. Nos faz alterar os significados, nos faz fazer barganha acerca daquele que é Senhor absoluto. Só olhe para o coração e veja se a narrativa dessa história de alma, de mente e de existência tem alguma coisa para o bem ou para o mal, relacionado a você. Meus queridos, na noite em que o Senhor Jesus foi traído, ele tomou um pão e o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo-lhes, isto é o meu corpo que será entregue por amor de vós. Todas as vezes que comerdes este pão, façam isso com a gratidão e a memória acerca do fato de que os seus pecados estão perdoados. Comei dele todos. E depois de haver ceado, ele tomou um cálice e o deu aos seus discípulos, dizendo-lhes, este cálice é a nova aliança no meu sangue, que é derramado em favor de vós. Todas as vezes que beberdes este cálice, sabei, há um novo testamento que garante que vós sois filhos e herdeiros de Deus em mim. Crede e bebei. Obrigado.
Vamos ficar em pé. Vamos cantar mais um louvor? O que, que você estava dedilhando aí? Aclame ao Senhor, meu Jesus. Aclame. Todos nós. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias, todos nós. Quero louvar com força. Maravilhas de seu amor. Consolo, abrigo, força e refúgio é o Senhor. Com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre te adorarei. Aclame ao Senhor toda a terra e cantemos poder, majestade, louvores ao Rei. Montanhas se prostrem e rujam os mares ao som de teu nome. Alegre te louvo por teus grandes feitos, firmado estarei, sempre te amarei. Incomparáveis são tuas promessas pra mim. Outro igual não há. Todos os dias eu quero louvar as maravilhas de teu amor. Consolo, refúgio é o Senhor, com todo o meu ser, com tudo que sou, eu sempre te adorarei. Aclame ao Senhor toda a terra e cantemos poder, majestade, louvores ao Rei. Montanhas se prostrem, puxam os mares ao som de teu nome. Alegre te louvo por teus grandes feitos, firmado estarei, sempre te amarei. E a verdade que se beijaram em Cristo Jesus, e a alegria, o poder, a esperança, o gozo, o fruto, o amor no Espírito Santo sejam derramados sobre todos nós e sobre todo o povo de Deus aqui e em toda a face da terra, hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém.